Oi, gente, você está no canal Pega do Duque. E roda a vinheta! Oi, gente! Hoje é Pega do Duque. Hoje eu vou falar da Momo. É uma estátua que vive no Japão. Caso você encontrar a Momo em algum site, faça uma denúncia imediatamente. Ela pode estar dentro da sua casa. Momo é uma boneca muito assustadora. É verdade. Gente, como eu tinha 4 anos, eu vivia aqui. Meu pai estava trabalhando, minha avó estava trabalhando, minha irmã estava na academia e eu estava com a minha mãe comendo pipoca. Ela ligou a televisão para mim assistir um filme. O jornal nacional estava falando de uma boneca chamada Momo. Eu não conhecia essa boneca. Ela chamou uma atenção de medo. Eu fiquei com medo. Falei pra minha mãe tirar disso. Ela tirou. Posso contar uma história pra vocês? Uma menininha lá de boinha falando, brincando lá, que foi publicada no YouTube Kids. Ela brincando. Eba! Ela começou a botar. Aí a mamãe aparece no rebolinho preto e branco. Hey, this mama! Ela fica falando pra ensinar a pegar objetos cortantes da sua casa. Então você não pode pegar. Aí que mora o perigo. Autoridades tentam achar quem está por trás de tudo isso. E por que estão ensinando crianças a mutilação e a suicídio? A gente tem que ver o que os filhos estão acessando, o que estão eles conversando. Então acompanhar para quê? Para que a gente possa fazer alguma coisa. Tchau, pessoal. Até a próxima. Beijo.